Olha o olho dela. Puxa! Ah, porra, nem precisa mais. Puxa! Que coisa, mano. Olha o relo lá. Olha o pé no relo. Rapaz! Bora, Gavina! Rapaziada, mais um vídeozão se iniciando. Os caras como tá, mano? De mandar. Aê, mano, turma de barroca. Caraca, os caras chegou já geral mesmo, mano. Caramba, calma aí, Ed, que isso aí, mano? Oh, você veio pra barraca, Ed? E aí, menino? Bom dia! Ô, Magavilha! Ô, trânsito aí! Caramba, mano! Chegando a gangue inteira, meu irmão! Bom dia! Você é louco, mano! Olha, tá chegando! Ô, Ed! Ó a barraca aí! Vem aí! Olha a barraca que o Ed trouxe, mano. E logo hoje que não... Hoje tá tranquilo, não tá sol, Ed. Não tem vento, né, Ed? Bora. Olha o tamanho da barraca que o Ed... Ô, mano! É nóis! Bora! Da hora, rapaziada, é nóis! Você é louco! Oh, os caras tava na toca, velho, escondido. E aí? Apareceu geral? O Valet, vai. Aqui depende, pra vocês, vintão, é 50. Beleza? Você tá ocupando um espaço, meu amigo, aí, ó. Pra agora vai ser 50. Beleza? Bom dia, meus amigos. Ó, vintão pra ajudar. Bora! Bora ganhar um dinheiro aí. Bom dia, mano. Beleza. Nós. Beleza. Ó o Andrei. Caraca, mano. Vocês estavam escondidos. Cinquentão. Vocês ocupou uma vaga a mais. Na saída eu deixo aí, beleza? Beleza, tamo junto. Aí, moleque, mas, dois. Ó. Valeu pra nós. Você é de graça. Turma de barroca. Aê! Vocês podem tudo, é turma de barroca. Rapaziada, deixa aquele likezão. Porque já começou daquele jeito. O presidente Ed chegou com uma barraca, mano. Você tá louco, presidente Ed? Bom dia, mano. Bora. Olha isso, mano. Você tá maluco. Bom dia, mano. Da hora? É nóis. Hoje o chicote vai estralar, rapaziada. Então é isso aí. Ó, quem tá aqui também. Nosso chepeiro. Vamos pra água. Nadando com a boia hoje? Vamos, tá aqui, ó. Hoje eu não vim de jet não, hoje vai ser rally credo. Olha o que aconteceu do nada aqui, rapaziada. Lotou. Esse aqui, ó, Alerquina, que o Andrei tava prometendo. Ele falou que tava me devendo nessa verde aí. Quem que é o Andrei? Vou cobrar ele agora. Quem que é o Andrei? Quem? Quem que é o Andrei aí? Ali, de boné preto, cara. Aê, mano, Magavilha! Não, ó, filho, foi estacionar lá atrás. Então bora, rapaziada, deixa muito like. Bora, hein? Isso é só o início. Mano, o mestre do gigante aqui. Caramba. Não, tem que ter habilitação. O que aconteceu? Só um ventinho fraco. O que aconteceu que eu fiz com a nave lá? Nossa. No telhado. Nossa. Eu não vou nem comentar. Ele falou, não, deixa eu subir. Eu falei, beleza. Eu fui ver assim, ó. No telhado. Não, mano, mas é que são... Aí ó, meus dedos. Eu tinha uma mão, mas o cara com uma mão conseguiu. Ele tem habilitação. Você tem habilitação. Então, deixa aquele likezão. Bora. Só esperar o Ed tirar a barraca do carro. Nossa senhora, e vai ter rally credo demais. Tamanho de... Ó, do seu tamanho, Ed. Você tá louco. Bora, rapaziada. E assim segue, rapaziada. Achando que é fácil, filho, ó. Aí, ó. Ai, mano. Olha isso aí, ó. Daqui a pouco a gente chega lá. Caminhada. 1h37 a pé aqui, ó. Na lama, trilha. Já rasgou o pio, não pode, mano. Ó, bora.
Vagnão perdeu a rabiola, enroscou lá atrás já. Olha isso aí, rapaziada. Estamos chegando. Bora, guerreiro gigante. É Heli Credo. Vamos. Mano, deixa o likezão. Porque hoje o chicote vai estralar, mano. Bora! Chegamos, rapaziada. E se liga no tamanho dessa alerquina gigantesca, velho. Olha. Andrei já mandou pro alto. Outro subindo ali. E olha já, rapaziada. Logo cedo começando. Presidente Ed ali. O PP, turma Arte Barroca, rapaziada inteira. Família de Adema. Família de Adema, não esquece. Bora descer e continua. Nossa, aqui já, rapaziada. Olha o tamanho aqui, ó. Já começou, hein? Bora. Ai, rapaziada. Primeiro relo do dia. Nossa senhora. Nossa, a Lequina desceu a milhão, rapaziada. Se liga. Ó. Oh. Olha o tamanho, ventania. Nossa senhora, rapaziada. Olha, ó. Já vai pra xepa. Ó. Primeiro relo do dia já. Alerquina 1,30. Ó. Bora. Nossa, 1,30 envergando alerquina. Olha lá, dobrando, rapaziada. Você tá maluco, mano? Olha isso! Nossa senhora, não sei nem como tá aguentando, mano. Olha lá, deitou, deitou, deitou. Muito forte, rapaziada. Ixi! Um foi, ó, tá aqui, ó. Nossa, quebrou um alerquina. Olha lá, desceu, desceu. Alerquina foi. Alerquina foi, o outro foi. Foi os dois, rapaziada. Começou o festival. Olha esse aqui, estourando. Ventania chegou. Nossa senhora, começo de festival e loucura. Nossa senhora, vamos ver o que vai dar isso. É Heli Credo, rapaziada. Que loucura. Bora. E não para de subir nave. Se liga só nisso. Olha. Olha a pancada, rapaziada. Nossa! Vai, a chepa aí. Pega aí, pega aí, pega aí. Vamos tentar. Ah, mano. Quase, hein, rapaziada. Ó, só o início, hein. Só o início. Aonde? Cadê outro? Nossa, foi o outro, também estourou. Ó a xepa aqui, rapaziada. Início de vídeo só, hein? E esquece. Ventania animal. Já teve relo, linha estourando, pipão estourando. E bora que é só o início, rapaziada. Você tá maluco. Bora. Que eu vou erguer o meu. Rapaziada, o negócio foi o seguinte, mano. Ô, oh, já fez o teste de uma alerquina. Mano, muita pressão. E aí, presida, o que que aconteceu? Mano, uma durou. A linha esticou. Sem vento ela não faz. Né? A vareta abraçou. Eu vi. Tá aqui, eu gravei, hein? Depois é isso aí, mano. Turma de Barroca, rapaziada. Ó, oh, os caras vêm aqui, ó. Esse aqui é meu parceiro das naves, mano. E aí? Da hora? É nóis, pô. Já, estou, já explodiu a linha aqui, já. Já? Filhão, de seu não, de todo mundo. É, bom, não, sim. Bom dia, rapaziada. Bora. Hoje é dia de come rato, né? Peixinho jereco, mano. Eu acho que tá mais de 30 km, que era a previsão. Olha isso aí. Preparar tudo pra... Ô, oh, tem cafezinho aqui, ó. Tá demais. E Yuri, o que você fez? Eu não sei, mano. Tava, a gente tava andando na mata pra gente... Ah, você se perdeu na mata? Foi do... É dor de barriga pra não tomar relo. Bom dia, rapaziada. Bora. Aí, ó. Começando. O chicote estralando. Ventão, ventão. Esse vai, hein, brother? Esse vai. Ó o Oribis. E aí, vai tacar a pauta ou não?
Foda-se. Então bora. Cada um tá no espaço ainda, começando agora, rapaziada. Bora que bora. Rapaziada, o negócio tá quase estralando, hein? Já começou com emoção. E a Alequina dobrando. Ó, oh, eu tô vendendo come rato, hein? 2 por 10. É o único que vai subir hoje. Mano, rapaziada, eu acho que passou da previsão de 30 km hoje, mano. Tá muito forte. Bora que bora. E vamos ver. Olha lá. Nossa, mano, o ventão tá absurdo, mano. Então é isso aí. Início de evento. Quase madrugada, rapaziada. Tá amanhecendo agora e começou as equipes chegar. E vamos que vamos, tacar pro alto. E olha a barca que vai subir ali, rapaziada. Eu não acredito que vai subir agora. Olha só isso. Não vai subir. Não vai subir. Olha isso, mano. Não acredito, mano. Ô, ô, ô. Calma aí, calma aí. Ô, cuidado, você vai junto. Ah, mano. Cuidado que você vai junto. 80 pra 100. Cuidado. Ou você vai junto. Bora, rapaziada. Vamos erguer agora. Rapaziada, se liga no tamanho da nave que vai subir. Mano, bora. Taca a marcha. Taca. Não, só deixa eu ver um negócio aqui. Calma aí. Ah! Bora. Olha os caras, mano, já tá relo pra todo lado. Na moral, o tirante vai quebrar, mano. A minha 10, é 4. Vem 4. Vai quebrar, vai, bata mais linha, mano. Bata mais linha. Tá bom, tá bom. Não, do jeito, pô, que tá. Vai, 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 vai. É muita ansiedade. Nós quer ver show, velho. Nós gosta de ver show. É disso que nós gosta. Fala aí. Tem que botar pra torar, se quebrar. Rapaziada, mano, isso daqui eu vou ter que gravar, mano. 70, fogão. Nossa, pô. Eita, nossa, calma aí. Vai. Vai subir, rapaziada. Encher mais, hein? De novo, de novo. Puxa de uma vez, mano, pra ele pegar peso. Olha isso, mano. Esse eu quero ver essa nave aqui, rapaziada. Olha ali, ó, já cortou e já parou lá em cima, lá, rapaziada. Ventão de 100 km por hora, hein? Puxa de uma vez, mano. Vai, subiu. Nossa senhora. Eita. Manda bu! Eita! Ah! Ah! Manda busca! Nossa, estourou a rabiola! Ô louco! Credo! Desce ele, desce ele! Aê! Mano, põe mais rabiola e ergue de novo, velho. Bora, bora. Que loucura, mano. Agora tá com a mágica, eu vou erguer o meu aqui no furacão. Bora, nego. Bora, bora. Vamos lá. Marcha. Tá gravando? Mete marcha, já foi. Olha lá, babo de quiabo lá, ó. Passa a serial pra nós e eu vou pro relo que fazer. Ah, não. Ah, não. Pera aí, é um relo de cara, pô. Primeiro. Segundo. Bora, bora. Olha o chinante. Bora, um relo de cara. Mostra o chinante, ó. Só em cima, tá amarrado só em cima. Olha lá, ó. Passando o rejunte. Bora, bora, massa. Olha lá, rapaziada, ó. Vai subir, hein? Vai subir. Forte pedrinho aqui, ó. Forte pedrinho. Pode subir puxando? É. Já parou, velho. Tem um pouco. Tem um pouco de barranca. PP ali, ó. Sobe aí o seu. Sobe o seu raião aí, Léo, de 1,20 m. Dá um puxão. Calma aí, calma aí. Deixa eu pegar mais leitinho aqui.
Olha a prova do crime ali, ó. Olha lá. Calma. Baba de quiabo. Tá amaciante, é amaciante. Vai, oh, vai, cara. Vai. É o propaganda do homo, cara. Nossa, pera aí. Olha os pipos voando, no chão. Olha os pipos voando, rapaziada, aqui, ó. Só 30 km, só o vento, ó. Ó, arranca. Vai aí mesmo, viado. Vem mais perto aí mesmo. Vai subir, vai levantar? Puxa! Calma aqui, ó, tá perigoso. Quebrou a parede também? Marcha! Não, o dedo cresce, não te preocupa. Cadê? Não, não tem problema. O dedo cresce de novo. O dedo cresce de novo, não tem problema não. O dedo de lagartixa cresce de novo. Olha lá. Pô, já secou? Vai, cara. Vai, segura aí. Velho. Segura aí. Vai. Devagar, na moral. Nossa. Ele caiu, né? Ixi, vai cair, ó. Tá tombando. Nossa, viado. Ficou tombando, ó. Caralho, isso é bom mesmo, se dá uns arrastão da hora. Jesus! Voltou. Passa mais um pouco. Vai, mete mais. Ô, aquela fatiada foi a minha linha. O bagulho acabei de já secou, cortei. Vai, devagar. Isso, Andrei. Calma. Olha como nós passa cerol aqui, ó. Ai, caralho. Vai, bora, mano. Você não tá estranho, não, gente? Não sei, não. E aí, mano? Você tá bem estranho. Vai pro ar isso aqui, mano? Vai assim mesmo? É, todo evento é assim, meu? Eu acho que vou estar ocupado no próximo evento, viu, mano? Estranho, os caras pegarem esses áudios aí. Nossa! Meu Deus do céu! Pode pegar mais? Pode, você tá gostando? Você é desconhece esses caras, não? Não, continua. Pode pegar mais? Você não vai pegar a linha, não, viado. Não vai, cara. Olha isso! Vai, grava aí! Nossa, quebrou a vareta! Ó, mais um quebrou aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó, ó como é que tá o vento, rapaziada, ó. Acabou o vento! Nossa, resistiu, pô! Como é que é o detalhe da mãozinha? Faz o detalhe da mãozinha. É que a minha mão tá toda machucada. Ah, sei. Vai. Todo, cara. Tirou uns quatro. Não, porque você chamou o vento demais, mano. Caralho, tem vento. Ah! Não tem vento. Nosso velho amigo hoje. Esse é o cara aqui, ó. Segura. Nossa. Agora manda a busca. Aguenta a dedo agora. Ah, vai, olha lá. Jesus amado. Olha lá o pipa lá, dá pra ver? Onde se dá pra focar o pipa lá? Olha lá, todos os pipas estão tomando, rapaziada, ó. E aí, Fê, vai pro relo? Vai pro relo, Fê? Vou, bicho. Olha lá. Oxe, parece que tá na linha, filho. Tem algum pipa ali em cima ali? Ó, eu já vou passar ali, rapaziada, ó. Já grava ali.
Ô, oh, cadê a madeirinha? Cadê a madeirinha? Ô, oh, cadê a madeirinha? Muita pressão, você é louco, mas... Muita pressão, papai! Ô, oh, ô, oh, cadê a... Olha lá, ó. Já vi, subiu também. Ô, oh, cadê a madeirinha da... pra enrolar aqui? Já alguém tem aí? Olha o tamanho do monstro, ó. Já volta ali, filho. Olha, mas cadê a madeirinha? Olha o tamanho. Esse subiu, rapaziada. Esse já subiu, ó. Esse já subiu. Vai subir de novo, hein? Olha lá, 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 lá. Facada, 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 facada. Já joga nele, já joga nele. Agora, agora. Agora, vai, solta aqui, tira, tira. Vai ver, vai ver, vai ver. Fica ali. Já foi? Já foi? Já foi? Já foi? Já foi? Olha lá, rapaziada, lá. Já foi, ó. Voou. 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 Olha lá, cadê? Cadê? Ele foi também? Cadê? Quebrou a vareta. Quebrou a vareta. Esse aqui, rapaziada, ó. Olha o tamanho dessa barca aqui, ó. Caraca, rapaziada, esse aqui vai subir de novo, ó. Abaixo de 30 não, viu? Tá muito vento. Muito forte o vento aqui. E aí, Fê? Olha lá, olha o monstro. Subiu de novo. Chama o Lorena. Grava ele. Grava o Pipa. Jereco, Jereco subindo. Jereco. Ô, Jereco subindo. Nossa! Olha isso, rapaziada. Olha, olha a linha, olha, olha. Olha a pressão disso, rapaziada. Cê é louco! Olha, olha a mão dele, olha a mão. Se liga, rapaziada, olha isso. Eita, eita. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Subiu, vai subir, vai subir. Vai subir, subiu. Caraca, rapaziada. Mó pressão esse pico, rapaziada. Tamanho do bicho. Tem um lá embaixo ali pro Renan. Detalhe ali, que tá 80 km de vento. Não dá nem pra controlar, não dá pra ficar 2 segundos com a linha sem mandar. Tá afundando lá nas árvores, rapaziada. Olha lá. Lá embaixo. Soltou, foi! Foi embora. Mudou de CPF. Mudou de CPF. Tá indo lá embaixo, rapaziada. Olha lá. Lá embaixo foi. Quebrou a linha. Olha minha mão. Eu tinha endireitado, mas você quebrou ali. Cadê? Cadê? Mostra, mostra aí. Mostra aí, você, rapaziada. Aí, ó. Você é louco? Puro fogo, filho. Pressão, hein? Pelo naipe do cara, sabe que o cara não é normal, né, velho? Valeu, valeu, mano. É louco, valeu demais. Rapaziada, aqui, ó. Ó. Deixa eu dar a cara.
Só um jeito, tem que ser geleco, porque esse vento aqui, ó, ó. Esse aqui é os tipos que o Felipe gosta de empinar. Vai fora, e aí, Fê? Mano, queimou a mão. Nossa, olha esse aqui. A tinta da carretilha saindo na pressão. Você tava garimpando aí? Tava garimpando. Aí? Bora erguer outro, bora erguer. Vamos meter macho, vamos meter. Acompanha macho. Aí. Ô, rapaziada, olha o vento, olha aqui, ó. Olha lá. Será que tem vento? Olha pra esse aqui. Rapaziada, isso aqui, velho, é um artista e é um dos pipas, mano, que eu mais desejava e nunca tive. Mano, que presença. Não, vai, calma aí. É um presente? Um presente. Rapaziada, quinta-feira, calma aí, já vou falar. Vai estar na live, no meio do evento. Olha aqui, eu ganhei Torroco. Mano, olha isso. Mandalão. Um dos melhores eventos aqui. Mano, não tem nem o que falar do seu evento aqui. World Pipa, São Bernardo do Campo, já ganhei uma nave. Mas essa no meio do festival não vai não, hein, mano? Mano do céu. Isso aqui era um sonho ter um pipa desse, mano. Agora você tem. Rapaziada, não tô nem conseguindo falar. Vou tacar mais pipa. Calma aí, calma aí, mano. Calma aí. Tá olhando. Ó, o melhor evento World Pipa, mano. Cê é louco, esse é o cara rei das mandalas, mano. Isso aqui é quadradinho, quadradinho, mano. Parabéns. E o negócio é real e credo. E bora tacar pro alto, não essa. Que só tá começando, rapaziada. Cê é louco, vou dormir com isso. Obrigado, mano. Hoje pipas. Bora pro relo, vou erguer uma nave agora. E aí, Fê, marcha? Olha lá, 1 metro. Um metro, hein? Oi? Cadê a Rabiola? Ah, não tá bom não, Ney? Só isso? Jereco? Ó, ó, ó. Olha lá, 1 metro, ó. 1 metro. Rabiola de Jereco, o Felipe colocou. Olha lá, olha lá. Olha lá. Felipe com pipa de 1 metro e Rabiola de Jereco. Olha lá, olha lá. Rapaziada, eu vou tacar 1 metrão, senão vai ficar, mano, muita Rabiola pra cá, então. Vai, meio dessa daí, meio dessa daí. Ô, louco, vai levar o pão. Aí, rapaziada. Tá tenso o bagulho. Ó, tá caindo 1 metrão pro alto, hein? E aí, Fê, vai sair uns 5 relas agora? Rapaziada, aqui vai ter que ser assim com vento, ó. Pode meter macho. Calma aí. Aê. Aí, segura. Vai. Vai. Eita, vou subir na mão mesmo. A pressão, a pressão, a pressão. Nossa senhora, subiu, hein? Tá no alto, hein? Tá bom, né? Já vai pro relo já, hein? Olha o Felipe querendo enrolar os caras na mão. Olha o Felipe aí, ó. Olha lá, já vou tacar na linha mesmo. Nossa senhora! Nossa, muita pressão, muita pressão. Muita pressão. Nossa! Não! Nossa senhora! Nossa, e agora, Fê? 1 metro! Relo, relo! Relo! Vou pro relo, mano! Vai! Pega bem lá, hein! Ó, ó o vermelhinho lá, o vermelhinho lá, ó lá, ó lá! Larga, larga no vermelhinho!
metrão, hein, rapaziada, agora aqui, ó. O metrão, ventão aí, ó, uns 200 km. Segura aí a pressão. Segura, rapaziada, tá, agora lá. Vai ser real e credo, hein, mano. Vai antes que estoure a linha. Ó. Nossa, mano. Muita pressão, não dá pra mexer não, rapaziada. Ó lá. Ó lá. Se prepara lá, os picões subindo. Vamos buscando ali, ó. Vai pro relo agora, agora vai pro relo. Já subiu, bro. Sobe na reta de alguém aí, já era. Olha o Rabelinho, Rabelinho. Até o Rabelão saiu aqui, ó. Ó, rapaziada, aqui. Bora, família, tá ligado? Né? Ela, ela, ela. Ela. Ó, o que é esse pipa aí? Olha lá. Oi, pega mais, velho. Quanto top esse aí, hein, cara? E o do Felipe Tirante tá bem em cima, bem em cima. Ó. Ó a brola do teu, ó a brola do teu, ó. Pegou na brola do teu, ó. Agora é o pipa, agora é o pipa. Vai jogar na orelhinha? Tô tentando. Oxi. Só falei que foi. Vem, cachorro. Você levou a sério mesmo tirar aqui em cima, né? Vai chamar o namareco. Tem no relo, vamos lá. Vagabunda! Vai, vagabunda! Que festa, rapaz! Não tem que chorar com pipilinha, não! Poxa! Cortei e digo uma história que é chefa! Magavilha passou a faca! Já era! Vamos erguer outro! Marcha! Magavilha foi lá e passou a faca! Olha lá! Gostei! Olha lá, foi enroscado, né, rapaziada? Em cima, né? Aqui não tem igual não, filho. Mas isso é só no caso da rasa. Ah, se ligou! Fala, fala! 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 Ele comentou lá no grupo. Aqui nós faz isso mesmo, é festa, filho. Pipa é isso. É alegria, é relo, estoura ali, vai pra xepa. Vai chorar, filho. Fica em casa. Galera, como a relo gale é muito normal, mas ninguém chega e corta a linha gale. É no ligado. É relo e credo. Bora pro próximo aí. Uou! Rapaziada, se liga aí. Olha só, Tajada aprontando. Ventão de 200 km aí, Tajadinha. Vai virar murcha, vai colar uma vareta na outra agora. Sabe? Mas, mano. Vamos ver se aguenta. Mas a diversão. O importante é a diversão. É a resenha. Já era a resenha. Resto... Isso que é pipa terapia, mano. 1h30 aí, assinado pela nossa galera aí, rapaziada. Quem pegar, comenta aí, ó. Show de bola. Bora, Tajada. Essa eu quero ver a resenha. Bora, menino. Bora. Olha isso, rapaziada, num ventão de 200 km, mano, subindo essa nave aqui, ó. Vai dar bom, Lei? Ah, acho que vai. Vai bater uma vareta na outra? Vai bater do chão, mas vai sair do chão, vai sair do chão. Vai, bora. É. Olha lá, outra nave, subindo. Aí. Ajuda aí, Andrei. Olha aí, ó.
Bora subir a Lerquina agora. Nossa, olha o vento. Se liga, mano. Nossa senhora! A pancada que vai subir 1,30 a Lerquina, mano! Nossa! Olha o olho dela! Não, não! Olha isso! A Lerquina 1,30 e ficou! Tá com LED, hein? 1,30 m, rapaziada. Oh, meu Deus, cadê aqui? Nossa senhora, subiu. Nossa senhora, tá bem solzão, rapaziada. Olha, 1,30 m, mano. Que coisa mais linda, mano. Olha isso. Vai voltar. Ai, meu Deus. Não pode tombar não, mano. É isso. Parece que tá com... Ó, o olho dela parece que tá com xenon, rapaziada. Ó, acende, mano. É que tá com um sol forte. Eu não consigo olhar direito o pipa aqui. Olha isso, mano. E depois eu vou tacar mais um pro alto, hein? Olha lá. Nossa, na hora que esticar essa Lerquina. Eita, o que que vai dar agora, hein, rapaziada? Estourou! Nossa senhora, que fatiada que deu, rapaziada. Foi, Pache. Falei, Lerquina de 1,30. Olha lá. A Xepa vai gostar lá na represa, rapaziada. 1,30 pra galera. Bora. Show, show, show. Foi embora, mano. Pipa lá. Vamos erguer mais agora. Magavilha, magavilha. Show, hein? Bora! Vai tacar pro alto? Chama no Pikachu agora! Ai! Bora erguer então! Nossa senhora! E aí, gordão? E aí? Oh, para aí, mano! Oh, calma aí! É Thompson! Quer beijinho! Ô, rapaziada, olha isso! Ô! Oh. Eu tô com os pipão de 1 m. Dá um beijinho, oh. Cara, mano. Não. Eu tô com um beijinho que eu abracei o gordão, que eu tô com pipa de 1 m, rapaziada. Tá estourando tudo. Eu falei, obrigado. Obrigado, gordão. Tá demais. Ó, o gordão me arrumou um pipinha pra me empinar, que tá 100 km por hora aqui. Meu irmãozão, que pipa. Tamo junto, rapaziada. Meu, eu só não ergui, rapaziada, o pipa desse cara aqui, sabe por quê? Eu só tenho um. E cada amigo que eu ganho um pipa, eu guardo no meu mural lá, então... Logo mais eu vou ganhar outro, vou tacar outro, e vai pro vídeo aqui, ó. Exatamente. Ô, gordão, bora que pipa, tá Thompson e o gordão vai arrumar. Não, você quer? Lógico. Tem que pelo menos falar alguma coisa do pipa. Você quer que fale o quê? Não sei, o pipa da onde? Esse aqui é o pipa? Que pipa que é? Do gordão. Não é, é. Agora não, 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 então agora é meu. Ô, oh, gordão, você é cheio de resenha. Não, você escolhe um pra mim. O X, que é Heli Credo. Bora que não vai erguer esse, gordão, tio, meu irmão. Bora, não? Olha lá, um beijão, um beijinho. É nóis, é Heli Credo. Hoje é Heli Credo, hein? Ventania de 100 km por hora, tá voando tudo. Tá voando tudo, hein? Bora, que tá loucura. Vamos tacar pro alto, rapaziada. Vai, ganhei o pipa. E o metão não tá dando, não. Bora. E aí, Fih, marcha? Vai ser quantos? Marcha, marcha. Quantos agora? E aí, vai? Bora, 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 bora. Ah, quase, olha lá. Já abriu, já. Tá botando, velho. Puxa aí pra mim, fazer favor, Ti. Obrigado. Olha lá. Agora eu tenho que tacar o LED
Alex. Vai tomar no cu, você vai subir. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai subir não? Mancha, Fê. Vai. Subiu, rapaziada. Subiu. Levou da bagunça, né, gordão? Ah. Ó. Agora sim. E aí, filho, vai pro relo já? Já, mano. Olha lá. Mas cadê? Acabou até a linha da carretilha, ó. Acabou até a linha. Não, beleza, mas meu filho tá na linha. Amigo, o cara vem sem linha, um bagulho, velho. E é o lugar dentro da carta. Não, não fez esse milagre caixa d'água, não? É, o cara enrolou o carro de 500 e veio, mano. Ó, pressão, pressão. Então, lá, vai só o gordão, vamos salvar o gordão. Olha lá, pipa lá em cima, ó. Muito vendo, né, Robinho? Tombando? Muito forte o vento, rapaziada. O que é isso aí? E aquela vidro lá que foi tudo arrumado? Muita pressão. Aqui, aqui, aqui. Não? Qual? Vai ser qual? Olha o peixinho lá, ó, o peixão lá em cima, lá. Ó. Ah, pegou, oxi, pegou no peixinho. Ah, boa! Voou, nem viu. Voou, nem viu. Olha lá. Já voou. Felipe já voou. Não acredito. Tomou. Nem respirou, mano. Eu falei do peixinho, ele pum, já era. Eu conversando. Menos quatro. Bora de patrinha. Vou embora. Tá com um metrão. Conversando aqui, falando. Falei pra você, mano, ia colocar tanta graça pra tomar relo 10 segundos. Sem gritaria, vamos erguer outro, rapaziada. Eu tava falando no vídeo, nem vi o peixinho, entrou. Bora, bora, bora. Já bora. Foi, já foi. É, não respirou, nem respirou. Nem respirou? Nem respirou, mano. Ele tava calculando. Eu tava falando no vídeo aqui, eu tomei ele calculando relo. Quanto pipa relar, puf, tchau, já foi. Presidente Hélio, olha o tamanho da nave, meu Deus, mano. 400 metros de rabiola, pegou do Parque Novo Mundo a rabiola. Olha isso. Ó a rabiola. Ó o presidente. Ó, pescou a rabiola no Parque Novo Mundo. Olha isso, mano. Caraca, velho. Presidente Ed. Olha isso. Nossa senhora! Olha isso! Olha o Ed! 400 metros de rabiola. Rabiola pescada no Parque Novo Mundo, hein? Essa foi feita lá, hein? Olha o trampo que é, rapaziada! Levanta, levanta, levanta! Levanta o pipa! Nossa, só bateu, velho. Nossa, que loucura, mano. Olha isso. Foi. Nossa senhora. Ui, caraca, não, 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 não. Nossa senhora, que pressão, mano. Olha o pipão do Ed. Filma ele segurando, lá, segurando. É, louco. Rapaziada, eu não posso. Corta a rabiola. Corta a rabiola. Vai, Ed. Corta a rabiola lá, ó, tá na árvore. Nossa senhora, olha isso, já levou um. Cortou, cortou. Meu Deus, que tamanho? Ah! Foi. Foi, bora.
pipão gigante do Ed. Aqui, ó, a rabiola em quatro. Olha aí, ó. Vamos ver, meu peixe. Quanto mais um pedaço agora. Nossa senhora. Eita, porra. Caraca, mano, que isso? Tô, mano, que isso? Vai subir na mão dos caras? Ah, rapaziada, que loucura. Bora erguer mais, mano. Erguei mais um. Show, hein, Ney? Presidente Ed, representou. Bora, o PP, rapaziada. Show. Vai, tio. Você não sabe ensinar inteirinho. Acho que o cara empina. Olha, olha. Vai, hã? Que caiu. Vai, cara. É o meu gigante da equipe. Vai, vai. Vai, mano. Quem é esse aí? Eu vou encarar. Foi, mano. E aproveitando, galera, você que gosta dessa insanidade, não esquece de seguir o YouTube da Turma Arte Barroca, galera. Segue. Bora. Aí. O Felipão vai deixar o link na descrição e marcha. Segue lá pra fortalecer a gente. Que tem muita resenha top que nem essa, galera. Marcha! É nóis, bora. Agora eu quero o meu pipa da Alerquina que você prometeu. Quem é essa de pipa da Alerquina? Porra, meu. Bora, vamos erguer mais um. Ó, vai subir esse gigante aqui, hein? Sabocado, velho. Bora. Aí, vai subir esse gigante agora, amigo? Grandão, já já. Já já? Ó, o cabeça, mano. Bora. Eu tenho logo certeza, ó. Aí, ele. Ele foi lá e ó. Não, que ele é gatinho. Desconto. Eu já sabia. Você que estourou a minha linha, você viu? O que eu não contava era com o presidente aliado. Foi comprado, mano. Foi comprado, comprado. Comprou o presidente. Quanto morreu, é. Pagou o presidente, já era. Já era. Eu sou mais esperto. Se não, tinha ele. Mas isso aí é por causa de mim, mano. O cara me ofereceu um mês de almoço no restaurante, cara. Ô! Tá gravado, hein? Tá gravado. Bora, vamos aí que já vai subir pipa, que eu quero ver ela aqui, rapaziada, bora. Ah, vai subir o Pikachu, rapaziada, olha isso. Olha, é que um pegou a rajada agora, ó. Agora vai esticar, ó. Pegou a direção do vento. Olha, mano, o pipa dobra, rapaziada, é muita pressão. Vai pra frente. Você tá por cima, por baixo. Nossa, agora subiu, hein? Agora. Olha lá, o relo lá em cima. Ah, agora não puxa, né? Que isso? Patiou, mano. Patiou no meio, rabiola e pipa. Mas é grande, hein? Pikachu. Nossa, vamos ver o que vai dar agora. Cortou! Ih, lá. Estourou um. Foi. Duas? Olha aí. Já foi duas, só andando pro lado. E esse aqui é meu parceiro do Rio, mano. Cê é louco, velho. Nem pipas, mano. Vem do Rio pra cá no evento. Essa parada, filho. Essa parada. World de pipas. World de pipas aí, firme e forte. Olha o trampo do cara, mano. Caraca, que coisa linda, hein, nego. Parabéns, mano. Valeu, mano. Tamo junto. Bora, diretamente do Rio, já é. Olha aí, mano. Show. Mano, e o Pikachu paradinho, velho. É 1 metro ali também? É 1,30m, mano. 1,30m no alto, rapaziada. Vai jogar mesmo. 1,30m lá. Nossa! Que isso?
Nossa, bateu e voltou? Ei, tá durando o Pikachu. O Pikachu tá durando. Nossa, ele bateu na rabiola e voltou, mano. Oi, mano. Vamos ver. Tá durando esse Pikachu, hein? O Dodge Dart também ficou bonito, hein? Ficou junto? Olha lá, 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 lá. Oi, o Pikachu! Foi embora o metrão e 30 do Pikachu. Bora, que agora vai subir mais um ali. Gigantão. Agora vai, rapaziada. Bora, subir mais uma nave gigante agora. Olha o que é de pipa, rapaziada. Ó, bora erguer mais uma nave agora de 1,50. Ó o pipa da Austrália. Ixi, ixi. É 1,30 ali, hein, rapaziada. Olha, 1,30, mano. Você tá maluco. Só pipão de 1,30, rapaziada, ó. Eita, os dois, ó. Tá ali, rapaziada, lá. Ali é bom que o vento para, ele volta, mas vai subir igual uma bala. Ó, subiu outra nave gigante. Ó lá, tá lá atrás. Ó lá, subiu. Subiu. Ó lá, subiu. Já era. Bateu. Nossa senhora. Só passou, rapaziada. Ó. Mano, agora começou a subir nave, hein, mano. Eu quero ver dá um, os dois de 1,30 lá embaixo, ó. Tá lá embaixo, rapaziada. Isolado. Travado, ó lá. Da Austrália tá esse pontinho aqui, ó. Eu pegasse essa daí e ia pôr na parede do quarto. Ó. Olha. Pega aí, ó, aqui, ó. Calma aí, calma aí. Vamos ver o que vai dar. Os dois de 1,30 tá isolado lá, parado. Nossa, tá longe. Esse vai longe, hein? Olha outro de 1,30 aqui, ó. Ó. Olha ali, ó. E 30 ali foi passeando, né? Ah, não. Olha o que vai subir, rapaziada. Ó, oh, ó, oh, pede pra alguém levar, nego. Calma aí, calma aí. O gordão fatiou lá embaixo. Ô, Gordão, deixa eu jogar 10 metros de linha. Ai! 1,30 só passou. Agora bora erguer a nave. Olha o tamanho da nave de 1,30, rapaziada. Bora! Bora, Resident! Bora! Colocar o corte e recorte de durex no alto. Na ventania. Não dá nem pra... Não dá nem pra segurar o pipa, olha aí. Vai! Uhul! Nossa senhora, mano!
a barca, mano. Sente o drama. Segura aí, segura aí. Sente o drama. Nossa, nem quero. Passa, puxa desse nó aí, mano. Olha lá, já bateou, mano. R$1,50, mano. Que passa das árvores pros caras resgatar, né? Pois é. Mas vai passar, vai passar. A... É pertinho? É. Pronto. Bora que vou merguei mais. Ó, oh, rapaziada. Depois desse zelão sinistro, se liga na nave que eu ganhei aqui, ó. Do nosso parceirão. Marca nós, mano. Cê é louco. Ó, e... O seu parceiro falou e é verdade. Eu vou guardar no meu mural de amigos, hein, mano? Mas, que da hora, mano. Deus aí, abençoe. Você é louco, mano. Que da hora, mano. Olha que bonitão. Isso aqui já vai pra parede. Os presentes dos amigos que eu ganho, ó. Esquece. Deus abençoe, irmão. Você é louco, mano. Obrigado, maroto. Agora eu vou merguer, mano. Bora. Só nave, mano. Você é louco. Fiquei felizão, mano. Ó. Bora. Rapaziada, ô Ed, essa é a barraca que você trouxe em cima do seu carro? É, eu vou subir ela. A última que o gordão ergueu foi junto, hein, gordão? Olha isso, mano. Você tá maluco. Fica ali, é pra ver. Olha, mano. Nossa senhora. Pera aí, não puxa não, pera aí. Quando eu falar puxa, você marcha, mano. Eu vou até pra cá, porque o bagulho vai subir numa pressão, rapaziada. 1,80m, hein, mano? Aí, ó. 1,80m. Hein, mano? Se liga essa nave, coisa mais linda, papai. Vamos aproveitar que tá sem vento hoje. 30 km por hora, pai. Vamos ver o que vai dar. Aí. Solta mais a viola no chão! Solta mais! Nossa senhora! Agora vai, hein? Olha isso, rapaziada! Bora, agora vai! Pera aí, pera aí! Vai, gordão! Puxa! Puxa! Ah, pô, nem pula mais! Puxa! Que coisa, mano! Ah! Sabia quantos segundos de foi menos que a gente imaginava, galera. Bora fazer o que? Mandalão enroscou. Vamos no resgate. O pipão. Tá na mão, Vila Formosa. Olha. Olha a pressão, ó. Eita, mano. Tá travado. Olha. Palhaço, olha que coisa mais linda. Tá na mão, Vila Formosa. Ó. Agora vai, virou aqui. Olha isso. Vamos ver agora, hein. Tá na mão, Vila Formosa. Ó. Louco. Ó lá.
Renatão, segurando a pressão, ó. Bora, vamos ver o que vai dar. Já vai pro relo já, mano? Já vai pro relo? Mete nele. Se não puxar, não vai. Puxa, puxa, pega o pesão. Ixi, olha lá. Tomou. Relo! Foi, hein? Olha, mano. E o mandalão subindo. Tá na mão, Pipas, tomou um relo, hein? Olha. Pois caga a rabiola. Tá rebelde a mangada. Tá, tá rebelde, tá, tá. Tá rebelde. Aí, baixo. Nossa, agora vai esticar, hein? Ó. Nossa, agora pegou a pressão. Essa tá rebelde. Ô Ed, ô Ed, ô Ed. Ô Ed, ô Ed. Ô Ed, ô Ed, ô Ed. Quebra aí, quebra. Quebra a rabiola. Agora estica, agora estica. Agora só estica. Tá só a rabiola. Aê! Ó, oh, pipão do ouro de mandalão. Passou, passou, passou. Mano, vocês não estão entendendo o que está acontecendo aqui, viado. Olha isso, mano. Olha isso. Você quer barulho? Olha isso. Mano. Ô, oh, vocês não estão entendendo, tio. Deixa eu ver a coisa aí. Puxa, deixa eu ver, deixa eu ver. Segura, segura aí, Ed. Nossa! Não, segura, segura. Eita, velho! Tá força de balão! Tá força de balão! Tá força de balão! E aí, Ed, essa é uma força aí que você fez? Você é louco? Queimou meus dedos, hein, pai? Aí, ó, queimado aí, ó. Oh, queima demais. Tudo, olha os dedos queimados, ó. Nossa. Na linha pura ainda. Na linha pura, hein? E a linha 10, não sei como tá aguentando. Não, não tá com a rabiola, não! Segura. Aí. E aí, nego? Quem falou que não ia subir a nave? Caraca, mano! Vento de 80 km, olha lá! Segura! Tá com medo do banco! Olha lá! E o alto lá, ó! Vento de 80 km, pai! Olha lá! Vai lá, vai lá você, nego. Vai lá, puxa lá, enrola até lá. Não, não. Não, não. Vai estourar a carretilha, caralho. Ó. Olha só, mano. Que mandala, hein? Ah! É! Você é louco, da hora, Robinho. Parabéns, mano. Você é louco, representou, mano. Olha lá. Parabéns, hein? E aí, Robinho, parabéns, hein?
Nossa, o de pipa, esquece, mandalão nervoso aí do Robinho. Bora! Foi! Rapaziada! Olha isso, mano! Que show eventão! World Pipas! E é isso! Vou deixando esse vídeo por aí! Que Deus abençoe, rapaziada! Um beijão no coração! Mais um! Vai subir mais um aí! 1,50m! Bora, vai subir mais um aí pra finalizar esse videozão aí, subindo 1,50m pra vocês. E muito obrigado, deixa seu like. E é isso, bora subir, finalizar o vídeo com o Pipão aqui. Sim, bora rapaziada. Ó, família Zona Sul de Adema, esquece, hein, irmãozão. Bora, marcha. Tá sendo a troca top, hein? É, Bi, aqui, ó. Ó. Ah, mano, bora. Se liga nesse família de Adema, rapaziada. Pra finalizar o vídeo com o Kim, hein? Metro de rabiola. Esse vai, hein, nego? Carlinhos, sai de pé. Puxa sem dó. Calma aí, espera. Pega, estica a rabiola aí. Bora, vai, 500 metrão. Pra finalizar daquele naipe, rapaziada. Puxa! Puxa, puxa! Puxa! Rabiola, pega a rabiola! Nossa! Pega a rabiola, vem pra frente! Vem pra frente, rápido! 500 metrão de rabiola, vai aí, família de Adema, hein? 1,60m, rapaziada! 500 metros de rabiola, hein? Finalizar o vídeo, mano! Daquele naipe! Nossa senhora, mano. Que coisa mais linda, rapaziada. Olha isso, mano. Então é isso, rapaziada. Que Deus abençoe. Mais um videozão naquele naipe. Finalizando com aquele videozão do Pipa da Zona Sul de Adema, mano. Nosso irmãozão Carlinhos. Com 500 metros de rabiola. Deus abençoe. Tamo junto. Obrigado por vocês, familiares. Que Deus abençoe. Até o próximo. Vai se ligando na pressão dessa nave, mano. 500 metros de rabiola. Obrigado por tudo. Pelo like. Por vocês que são inscritos. Fortalece o canal. Vocês moram no coração, mano. Que Deus abençoe a todos. Fica com essa imagem aí. Bora. Olha a rabiola. Oh, não.